Ensinar não é transferir conhecimento, mas criar as possibilidades para a sua própria produção ou a sua construção. Paulo Freire. Paulo Freire foi um educador, pedagogo e filósofo brasileiro. É considerado um dos pensadores mais notáveis da história da pedagogia mundial. O Quarto à Juventude vai abordar hoje um assunto que ainda gera muitas dúvidas e um certo desconforto para as pessoas de modo geral e principalmente para a pessoa idosa e familiares que convivem com o idoso que tem o problema. Vamos falar sobre a depressão, doença que afeta 4,4% da população mundial e 5,8% dos brasileiros, segundo dados da Organização Mundial de Saúde, OMS. A depressão afeta 322 milhões de pessoas no mundo. Nós vamos conversar sobre o assunto com a psicóloga clínica Bárbara Félix, ela que é pesquisadora de depressão, gênero, corpo e psicologia social. Olá, Bárbara, tudo bem? Nós vamos começar perguntando a você o que é a depressão e os fatores que levam uma pessoa de qualquer idade, e principalmente a pessoa idosa, à depressão. A depressão é uma doença que vem agravando grande parte da sociedade atualmente, né? É uma doença que sempre existiu, mas que atualmente vem sendo hiperdiagnosticada, né? Os diagnósticos de depressão têm acontecido hoje de uma forma bem mais pontuais, né? Ao contrário do que acontecia antes. Hoje em dia as pessoas elas têm um olhar mais voltado para essa questão. Os tratamentos hoje eles são mais especializados por conta mesmo das pesquisas que existem hoje com a maior especialidade com relação a isso, né? E aí por conta disso a gente vê, né, que tanto as pesquisas, livros, estudos, cursos, enfim, é um tema que hoje se fala muito, né? E é um tema do qual a gente vem buscando tratamentos, formas de prevenção, né? Haja vista, a depressão é uma doença que provoca formas de comprometimento mesmo da vida, do bem-estar das pessoas que são acometidas, né? Dentre os principais acometimentos, a falta de vontade de realizar coisas que podem ser consideradas coisas simples, como sair de casa, como cuidados de higiene, como se alimentar, como ter relações sociais, como produzir no trabalho, como coisas que aparentemente são simples para quem não tem depressão. Para quem tem depressão, são coisas que demandam um trabalho muito maior. Daí a importância desse tratamento, né? Para que esse indivíduo ele comece a voltar a ter essas suas atividades Quais normalizadas. são os fatores que levam um idoso à depressão? Os principais fatores são vários, né? Sim. Especificamente, quando a gente vai falar da população idosa, acho que um ponto que é importante ser colocado é: a nossa sociedade, ela não é uma sociedade que tem um olhar voltado para os idosos, né? Eles não. A gente é uma sociedade que visa muito o jovem, né? Então, as políticas públicas, tudo que é relacionado com as práticas de vida da gente tem muita relação com o quê? Com tudo que é jovem, né? Então, tudo que é colocado para a terceira idade, para o idoso, é muito colocado de lado. Então, acho que essa é uma primeira questão, né? Então, assim, o idoso geralmente ele não tem um lugar social, ele não tem um lugar de lazer, ele não tem um lugar onde ele possa se estabelecer socialmente, onde ele possa interagir, onde ele possa ter práticas de atividades físicas, onde ele possa exercer a sua sexualidade de uma forma saudável, né? Então, daí passa por várias questões, passa por isso, passa por a gente não aceitar que esse idoso ele pode ter libido, que ele pode ter uma vida sexual, que ele pode ter uma vida social, que ele pode ainda estar produzindo, que mesmo ele estando, ele sendo idoso, mas ele pode sim estar produzindo, ele pode estar pensando coisas, ele pode estar intelectualmente funcionando. Sim, ele pode, né? Então, acho que essa é uma das questões. Então, assim, estar idoso e associar isso a estar inútil, essa é uma das questões que a gente precisa repensar. Aí é que entra, né, a importância, quando a gente vem falar dessa prevenção, não só da depressão na terceira idade, né, não só dessa depressão desse idoso, mas de N questões que vão acometer esse idoso, né, como até limitações físicas mesmo.
o que é importante? A gente pensar nesse envelhecimento com qualidade de vida, com bem-estar. Então, é importante pensar que não vai chegar um dia que vai ser inaugurada esse idoso, né? Não vai chegar um dia que vai... Ah, hoje eu sou idoso, a partir de hoje, não. Tem toda a história prévia disso. Então, a importância de quê? De ter os cuidados com a saúde antes. De ter o cuidado com a saúde mental, de ter o cuidado com a saúde física, com a saúde espiritual, com a saúde social. Então, são cuidados que o corpo e a mente vão acumulando. Então, que quando chegar nesse momento de se tornar idoso, o corpo ele vai sentir, o corpo ele vai acumular essas experiências físicas, emocionais, espirituais, sociais. Então, daí é que a importância de quê? A prevenção parece que é algo que é muito rebuscado, mas não é. A prevenção se dá muito nesse sentido de quê? De que esse idoso ele consiga... antes dele ser idoso, que ele consiga ter uma infância, uma adolescência, uma idade adulta, de quê? De cuidado, de autocuidado, de cuidar da sua mente, de cuidar das suas relações, de cuidar do seu corpo, para quê? Para que no futuro, quando ele chegue a ser idoso, ele consiga estar numa condição física, intelectual, emocional e social tranquila. Bárbara, tem um fator também preponderante para que ocorra a depressão, que é o isolamento. Tudo começa a partir do momento que o idoso se aposenta, depois disso vem o isolamento. É um fator realmente de importância significativa, o isolamento? Sim. Que causa a depressão? Pode causar? Sim. Nós somos seres de contato, nós seres humanos, né? Então, assim, desde muito pequenininhos, ainda bebês, né? O bebê ele está em contato com a mãe, com o pai, com o seio da mãe, com esse corpo da mãe. Então eu falo isso para quê? Para dizer o quê? Que nós somos seres de contato. Nós precisamos sempre desse outro como uma referência. Então quando a gente fala de um bebê que está em contato com a mãe e desse idoso que está nessa situação de isolamento, eu falo isso para dizer o quê? Que nós temos a necessidade de quê? De contato, de estar perto de alguém. E esse isolamento é algo que pode nos patologizar. Esse isolamento, essa ausência de pessoas, para quê? Para conversar, para interagir, para fazer sexo, inclusive quando a gente está falando do idoso, para a gente trocar ideias, para a gente trocar informações, para a gente conversar de assuntos que são do nosso interesse, para a gente falar de trocas intelectuais. Tudo isso são coisas que são importantes para o idoso. Imagina só que ele está ali cheio de capacidade, cheio de potencialidades, obviamente, que dentro do tempo dele. Obviamente que um idoso, ele não tem a mesma potencialidade, a mesma vitalidade que um jovem tem, mas ele também tem. Isso é importante que seja colocado. Então, assim, nós como seres de contato, nós temos essa necessidade do toque, do abraço, do toque, do beijo, do... Enfim, nós somos seres que nós temos uma pele e essa pele tem uma função. E para o idoso também tem muito isso. Então, imagina o que é para um idoso que muitas vezes cuidou de alguém, que teve essa função de muitas vezes cuidar. Quais seriam então as formas de tratamento? Tá, eu acho assim, que a princípio, né, quando a gente vai falar de prevenção, é importante que essa vida da gente seja uma vida interessante, que a gente se cuide mentalmente, fisicamente. Eu acho que isso é importante ser colocado. Essa é a prevenção. A prevenção. E depois que ocorre. Sim, e depois que essa depressão ela já está instalada, é importante que esse idoso ele busque um cuidado físico, que ele busque ler, que ele busque alguma... acho assim, o ponto principal, né, que é importante que ele vá buscar um médico especialista nisso, que ele busque desenvolver relações que sejam satisfatórias para ele, que ele busque, como eu disse, uma atividade física que esteja dentro das suas capacidades, que esteja dentro das suas limitações, né? Então, assim, que ele se sinta útil. Né, que ele não fique deitado numa cama o dia todo se sentindo inútil. Eu acho que essa é uma das questões principais. E, obviamente, junto com o tratamento médico, se tiver uma depressão mais grave, um tratamento psicológico também, para que junto com esse tratamento multiprofissional ele consiga se melhorar. Muito bem. Pois, suas considerações finais, já agradeço a sua participação no Quarto Juventude, ok? Obrigada. E dizer assim, que a gente precisa olhar para o idoso, né, uma fase assim, que se a gente não morre jovem, todos nós vamos chegar nessa idade e que a gente precisa se cuidar hoje, né? E que pra gente chegar bem lá, a gente precisa saber que esse cuidado ele tem que acontecer agora. Tá bom. O Quarto da Juventude fica por aqui. A todos vocês, uma boa semana.